chegasse antes da noite, a gente podia dar um pulinho lá em Cabeçudas, né? Pra filmar o hotel. Só por aí? Depois, ainda dá tempo, são 6 horas, anoitece 8. Né? Fica mais bonito. Você chegou a ler essa revista? Entra nele. Quer que deixe aqui? Não, acho que não tá aí, não. Deve estar na camisa lá que eu te falei. Tá tão desarrumada. Não, não tá. Aí, tá ótima. Oi, mãe. Conversa. Você tá quieta? Fala comigo. Tá, não. Hein? Fala comigo, mãe. Oi. Aí, mãe. Casa bonita, né? Tá filmando, é? Tô filmando. Levanta, mãe, anda um pouquinho. Hein? Tem quantos dias chegados na praia? Pois é, bom. Não tem que ficar parado. Não tem que ficar parado. Falando, pode falar. Ai, o meu amor, que saudade do meu amor. Isso. 10 dias sem o meu amor. Ele. 10 dias sem o amor. 10 dias. Vou empurrar pra baixo. Não, tem sempre que tirar um pouquinho, eu acho. Olha aqui, gente. Ó, saiu. Eu ouvi, né? Oi, oi.
Queimar juntas, aqui as duas? Não, pai, aqui não. E você que tá queimadinha, né, menina? Eu acho que esse short era meu. É meu, mãe, que me deu quando você trouxe lá de... Ah, tá. Chega de queimar. Avó Trissão. Helena, come o recheio. Gostoso. Helena, lavou muita louça? Não, botar a Maria lá, lavou bastante. Maria Brastemp. Maria Brastemp. Ela veio só um pouquinho hoje. E fez um bolinho. E fez um, fiz um bolo. E, não lavei roupa. Mas por motivos aleatórios. Não, porque a porta do vidro estava fechada. Não tinha como passar até a área de serviço. A semana inteira? Não, de quarta eu saí. Sexta eu saí. Daí quinta que eu ia lavar a roupa, estava fechada a porta de vidro. Terça o Corinthians estava chegando de viagem. Nenhum dia eu tive essa porta aberta. E saí esse marreco, bem, tá bom? Tá bom. Uma delícia, bem gostoso. Você não vai comer? Vou. Oh. Ah, meu Deus. É? Oi, moça. Olha aqui, vovô. Gostou da piscina? Sim. Tava boa. Bom, nega. Não consegue abrir? O que é isso, nega? Isso é o, são os documentos. Ah, documentos. É documento de quê, nega? Do pórtico, né? Sei lá. Não sei. Sabe, nega? Ah, não. Esse aqui tá um homem perfeito. Olha lá, vovó. Grudado. Oi, moço. Calma, tô filmando você. Ó, tem que andar pra filmar. Viu, Tatiana? A gente compra as coisas quando pode pagar, viu? Quando tem dinheiro. Você gostou do quarto? Gostei, adorei. Oi. E é, gostou? Ô, Joãozinho. É mais ou menos, sabe? Porque aqui na praia tudo é quente, né? É aqui Joãozinho. Que eu né? Mas a, esse aí funciona bem. Ah, é. Isso aí funciona bem. Ajuda bastante, sabe? E por um arzinho. É. Foi? E por um ar-condicionado esse. É. Pois é, mas aí eu tenho que descobrir alguém que me venda baratinho. Isso a gente descobre. Isso a gente descobre, né? E aqui, você viu, Tati? Isso, jovem. Faça a pose. Ai, que legal. Pode falar, gente. Isso aqui tem som também. Hein? Constrangida, cara. Vocês não falam, pô? Eu fico constrangida, cara. Não é? Não foi, não adianta. Se eu não souber, não tem, vai saber. Dependendo de... Oi, Isabela. Isabela! Oi, moça! Ju! Eu conheço essa menina, eu acho que ela é a Ju. Juliana! Juliana! Vem aqui! Deixa eu ver o residente novo! A última vez que eu vi você que estava banguela! Vem aqui! Juli, deixa eu ver. Juliana! Oi, Tati, olha aqui. Como é que tá teu garoto aí? Tá morrendo de sono, hein? Tá quase comendo o dedo. Joãozinho! Oi, João! E aí, Tati, como é que tá teu filho? Cansado? Eu tô cansada, ele não. Ele também tá cansado de grudar em mim. Oi, Tânia. Oi. Você tá vendo aí? Tô lendo uma historinha muito interessante. É boa a história? Muito boa. Por quê, hein? Fala sobre a... Mostra a capa. Aí, onde é que tá a capa? Isso. O que conta essa história?
a mulher pega todos os tipos de veículos e depois vai malhar na academia. As mulheres são vaidosas, né? Ai, variedade, tia. É. É ou não é? É. Olha aqui. O que você acha? O quê? Mulher é vaidosa? Mulher é. Demais, tem né? Tem umas que são muito feias, tem umas que não são tanto. Tem umas que estão normais. Se congelar lá embaixo, de roupa. De roupa? Então vai tomar banho. A gente toma banho antes do almoço. Tá. Oi, Tânia, o que você está fazendo? Fazendo um repá. Repá? Um repá até delícia. Que delícia. Que bom, né? Lombinho injetado, arroz, barbaridade. Saladinha, tudo que o maridinho gosta. Cadê a folha? Cadê o... Um comprou o quê? Um skate? Um plástico. Uma bermuda. Ô Juliana, o que você tá fazendo aí, Ju? Como é que é o nome desse brinquedinho aí do bolinho? Bolinho. Ô Ju, aparece aqui, Ju. Vem cá. Antônia, olha aqui. Que tal a salada? A salada tá ficando joia. Esse é um belo almoço, né? Ô, Bela, posso tirar a boquinha? Não. Vai ser um belo almoço? Menos esse bolinho bolacha que é perigoso. Menos esse bolinho bolacha que é esse aqui perigoso. Se bater em alguém... Oi, Ju. Ju, olha pro vô. Olha aqui pro vô, Ju. A Juju é o doce de coco da avó e a Bela é o doce de abóbora. Com coco. Ei, a mocinha. Isso. Esses olhos azuis aí já deram o que fazer, hein? São verdes, né, Sônia? Hoje tá azul. São verdes, né? Mãe, posso tomar? Posso? Não, mãe não. A mãe ainda não. Não. Ô, mãe. Posso filmar a senhora, mãe? Cara de Madalena arrependida. Hein? Filma a mãe com cara de Madalena arrependida. Mãe, olha aqui, mãe. Me recusa? Não olho. Ô, mãe. Mãe, olha, mãe. Mãe, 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 mãe. Olha aqui, faz um sorriso pro teu filho aqui, faz. É. Faz um sorriso. Anda. Faz um sorriso. Vamos lá. Palhaço. Por quê? Chato, quando eu estou bem desarrumado, a velhinha... Não, senhora, não estou filmando a roupa da senhora. Olha aqui, faz um sorrisinho, faz. Lembra que a senhora dava salve em todo mundo? Eu devia estar sentada para ter que tirar isso aqui no hospital. Oi. Oi. Ju.
fome, hein? Isabel. Gostou do café? Comeu pouco, Ju? Não, mas ela vai comer mais, tá? Assim. Já comi já um pão inteiro. Nossa. Já vi. Eu mesmo isso por as pipocas. Esse pessoal bebe demais, senhor. Barbaridade. Esse pessoal cozinha bem. Hã? Esse pessoal cozinha bem. Pois é. Onde é que vocês estiveram hoje? Conta pra mim. Nós estivemos hoje na praia do Pinho, como veio do Peladão. Vimos um monte de dragão. E aí? Daí, na hora de ir embora, eu fui subir uma rampa. Mas eu tava subindo na rampa. Mas aí teve um maluco lá que subiu em cima do capô do meu carro. Tive que parar meu carro. Aí eu não consegui mais subir a rampa. Parei no meio e... Não. E vocês, o que vocês acharam do desempenho da motorista Eliana? Não, muito bom, motorista Eliana. O barco realmente foi bom. Ela sabe onde é que fica o volante, né? Sabe. Ela tá lá perdida, né? Onde é que fica mesmo? O freio. Nós vamos conhecer hoje a praia. É, peraí, deixa eu ver o que, que é isso aí. Ah, deixa eu apresentar. Esse aqui é o molho do cachorro quente, a salada do cachorro quente. E onde é que tá o cachorro? É a cerveja, e esse aqui é a salsicha do cachorro quente. E onde é que tá o cachorro? O cachorro tá aprontando. O cachorro vai variar os cachorrões, onde é que andam os cachorrões? Cachorrões estão soltos, esse que é o problema. Mas e uns bons. Juliana, bebendo cerveja? Hã? Bebendo cerveja? Você está escondendo a barriga aí? Aí meu pai tomando cerveja.
minha mãe. Meu churrasqueiro, churrasqueiro. Tudo bem com você? Você apertou lá o vermelhinho? Apertei. Tá parecendo recorde? Tá parecendo recorde. Parece recorde. Recorde, diz. Apareceu recorde lá? Apareceu. Isso, joia. Lindomar, dê um oi aí pra queimadora. Hã? Conta mais a máquina que você tá focando a barriga. Deixa eu mostrar pra barriga. Tá focando a barriga. Daqui pra cima, só. Não mostra a barriga. Não, tem que filmar embaixo. Filmar a barriga do pai também. Movimentos lentos. Pare. Você nem tem que tomar imóvel, tá vendo? Aquele do... A Denise dando chá. Devagar, movimentos lentos. Tô filmando você, ali. Vai lá, vai lá. Pra cima, tá vendo? Pra baixo, não. A carne tá queimando. Tira um aí. Mas deixa eu fazer uma pose, um troféu ali, né? Pois é. Helena, devagar, movimento lento. Pois é, calma. Essa é minha amiga Denise, Kathleen. Tudo bem com vocês? Pra variar, bebendo, né? É. Mas não tem cerveja ali dentro. Não. É. Que isso? Já? Fim de um dia complicado? Não. Complicado não. Gostei. Gostou? Foi uma delícia. Começou chovendo. Depois veio o sol, depois chover, depois comemos churrasco. O churrasco estava bom? Ótimo. Estava muito bom. Uma delícia. Dia, churrasco, quarta-feira de cinzas. A dúvida agora é para onde, quando ir para Curitiba. Até a Rede Globo parou de mostrar o carnaval. É a tarde. Gostou do dia? Foi ótimo. Olha o baralho de 1,99. O baralho de 1,99. Também, olha, de papel reciclado. Acho que nem chegaram a jogar, né? Não. E daí já começou a ficar pronto, a gente estava com fome, todo mundo começou a comer. Ah, made in China. Made in China? Oi, jovem. Aí não pode. Hein? Boa noite. Boa noite. Não tenha vergonha. Cadê a Eliana? Bebe. Tá no banheiro? Ah, tá. Ah, lá no outro banheiro. Não estava filmando. Agora não. Foi? Agora não. Nossa, não. Meu cabelo, eu te marco, cara. Foi? Você me filmou com esse cabelo? Eu não. Eu vou destruir isso, pô. Oi? Oi,
Tá acabando o filme. Não, tá acabando o filme. Depois a gente joga fora. Hein? Depois a gente joga fora. Não. Vem, moça. Tá bem, agora não.